Mas a verdade é que os clientes estão cada vez mais exigentes, né? Eu acho que por causa dessa propaganda de que se fazem livros como esse, levam a ideia ao cliente de que o prestador de serviço tem que ser impecável. E aí, eu vou te fazer já a primeira pergunta, Irã. Depende do serviço, e aqui considerando, por exemplo, a venda de um ERP, que é uma coisa super complexa devido à nossa legislação, devido ao fato de que cada empresa tem as suas peculiaridades e tal, a gente vive uma vida difícil no sentido de que sempre está dando probleminha, a gente tem o nosso setor de suporte, trabalhando duro, mas não adianta, sempre vai dar cliente, um probleminha. Então, qual que é a recomendação que você dá nessa situação? Quer dizer, como é que eu saio dessa, vamos dizer assim, numa boa? Eu acho que tem um ponto muito interessante que você falou antes, que foi o cliente hoje, ele é muito exigente. E quando a gente fala de exigência, a gente está falando que hoje a gente é muito bem informado. Eu não estou falando da época ainda que a gente era obrigado a ir para o balcão, chegar no processo de venda e perguntar para o atendente alguma informação. Hoje, com a questão até da própria inteligência, né, a IA, a gente chega para uma IA, para uma inteligência artificial e pergunta, olha, você agora é um especialista nessa área e eu preciso comprar tal produto. O que, que você me recomenda? Você tem a resposta. Exato. Você tem a resposta. A gente já começa por esse ponto. Então, quando a pessoa chega já para fazer a compra, ela passou por vários processos de informação, com várias respostas especializadas, e ela já chega pronta, informada e exigente.